Pirela. Igual teu sangue, cara. Pô, vou aproveitar que tá silêncio e fazer uma entrevista contigo aqui rapidinho. Qual é o teu nome, filhão? Cara, o pessoal me conhece como Zumbi, cara. Zumbi? De onde você é? Cara, a gente trabalha na Rua Sacadora Cabral, perto do Hospital Servidores. É? Perto da Praça Mauá, naquela proximidade lá. Bacana. Quanto tempo você tatua? Ó, cara, eu tenho uma história. É o seguinte, se eu for contar mesmo, eu já tenho 24 anos que eu tatuo. Mas só que eu parei... Em 80, 90. Aí voltei em 99, parei em 2001 e voltei ano passado, em agosto do ano passado. Mas assim, processo de tatuagem profissional mesmo, não é agora, entendeu? Porque eu acho que eu fazia muita tatuagem de rena e usava a máquina caseira. É aquela máquina conhecida como máquina de cadeia. Então, se eu for contar mesmo, só agora mesmo. Me fala o estilo que você mais curte fazer. New School. New School? New School, com certeza. Bacana. Já me caracterizei. É claro assim, que eu procuro enfrentar qualquer desafio. Mas até eu me identifiquei mesmo, perante até meu passado, até questão de presença. Assim, sempre gostei de história em quadrinhos. De novo, vou falar onde é que fica aí. Sobre o estúdio? É. Não, onde fica? Vamos dar um contato. Ah, sim, claro. Então, a gente fica localizado na Rua Sacadura Cabral, número 227-101, que fica no bairro Saúde. Bacana. Contato de web. Tem contato de web? Então, nosso site é www.wix.com. Pequenarte/tatu. Tá? Bacana. Se alguém quiser também entrar em Facebook, é só adicionar lá como Zumbi com Y, zumbi.pequenarte. Tá? E no Orkut a gente também está com Pequenarte Tatu. O telefone é 2566-4181, tá? Rio de Janeiro. Valeu. Valeu? Vou fazer uma entrevista com vocês aí. Seu nome, qual é? Você é de onde? Curitiba. Então, você tá fazendo o que pra convenção, pra competir? O quê? Você tá fazendo tatuagem pra competir na convenção? De branco, uma série de desenho e o freehand. Bacana. Qual é o estúdio de vocês? Bom, na verdade, esse estúdio, a gente não tem um estúdio. A gente juntou alguns tatuadores lá e viemos pra cá. Bacana. Qual é o teu contato de web pra galera te achar? sandrosantos@gmail.com. Valeu, obrigadão, valeu. Voltamos aí. Voltamos. E aí, filhão, beleza? Qual é o teu nome? Marcelo Rocha. Qual é o teu estúdio? Rocha Curitiba. Curitiba? Bacana. Tá trazendo o que pra convenção? Tô fazendo cultura brasileira, cara. Música e tal, com mapa do Brasil atrás. Legal, legal. Tem outros trampos que você tá trazendo pra competir? Eu tenho outro trampo pra fazer? É, pra competir? Tô, querendo fazer mais um português. Legal, legal. Tamo aí, a gente tá aí. Batia. Se reunimos aí de Curitiba aí, dividimos canjos, tomamos uma galera aí participando aí. Dá o contato de vocês, cara. Galera, encontrar vocês via web. Cara, eu tô com eles aí. O contato com o Sandro deu ali é o mesmo, entendeu? Tô com ele aí. Só tá rapaziada. Bacana. Valeu, brigadão. Obrigado. Valeu. Tudo bom? Beleza? Tudo bom, beleza. Seu nome? David. Hoje em dia há quanto tempo? 13 anos, exatamente. Bacana, de onde você é? Oi? Da onde você é? Madrid, Espanha. Bacana, legal. Me conta um pouquinho dessa sua história como DJ, onde você começou lá, aí tá vindo tocar aqui no Brasil agora, em convenção de tatuagem. É, eu tô aqui no Rio, passei o ano passado, eu passei 6 meses exatamente, agora retornei para Madrid, continuei lá os trabalhos que eu tinha para fazer, tocando e produzindo eventos, e
aí passei 6 meses e retornei de novo para o Rio de Janeiro. Agora estou há 8 meses, no total 1 ano e 2 meses que estou aqui. Tocando em vários eventos, várias festas, convenções de tatuagens também, e organizando várias festinhas por aqui. Bacana, convenção de tatuagem, essa não é a primeira que você toca, já tocou em outra? Não, já tinha tocado lá na Espanha, tinha tocado em convenção de tatu, e aqui no Rio é a terceira. Legal, a terceira que agora eu toco, que eu não sou vou tocar, sino que estou organizando evento dentro da convenção, que vai ser tipo a atração da convenção, é o evento que eu estou organizando para hoje à noite. Sim. E vai ser lá. Vai ser lá em cima, vai ter 8 DJs. Legal. De vários estilos, entendeu? Agora vamos falar sobre isso, estilo. Quero um pouco falar do estilo do seu som, assim, o estilo do som que você toca. O som que eu trabalho. Desde que eu comecei, já passei por vários estilos, né? vários estilos musicais dentro da música eletrônica. O que mais que eu trabalho é electro, minimal, techno. Hoje eu vou fazer um DJ set de hard techno, uma hora e meia. Mas já toquei breakbeat, já toquei jungle, drum and bass, toquei música experimental. Jazz eletrônico, junto com instrumentistas de jazz mesmo. Já passei por muitos estilos, sempre vinculado na música eletrônica, mas pegando outras influências musicais, como pode ser o jazz, ou a música árabe, inclusive, também fiz, e vinculando ela para o estilo de música eletrônica, entendeu? Bacana. É, contato, né? A pessoa conversar contigo, te achar, trocar ideia, como é que faz? Oi, não entendi. Contato de web? Tem? Bom, meu nome é artístico é Fulneck, entendeu? É só digitar Facebook, Twitter, MySpace, Orkut, Fulneck. Aí vai aparecer todas as minhas informações, meu histórico, release. No MySpace vai aparecer produções minhas próprias, entendeu? Algumas eu fiz lá em Madrid, outras produções que estão lá também no MySpace. Eu produzo lá em Berlim também, que também fiquei morando lá, produzindo lá, entendeu? Para a gente ter uma ideia do que é o meu trabalho, a minha trajetória, como DJ, como produtor de música e produtor de evento também. Bacana, valeu, obrigadão. Obrigadão a você, bom evento pra vocês, tá? Obrigado, valeu.